crianças, bom dia, boa tarde, eu sou a Probianca e hoje eu tô aqui para auxiliar as crianças do primeiro ano do município de Tatiba nas aulas de língua portuguesa, isso mesmo. Então vamos começar nossa aula? E para começar eu tenho aqui uma companheira que é a minha amiga Elvia, ela está aqui do meu lado e ela vai nos auxiliar nas aulas de português aqui que a Probianca vai ajudar vocês. Nosso intuito é levar para vocês um aprofundamento maior em alguns conteúdos que vamos trazer aqui, certo? Preparados? Então força na peruca e vamos lá, vamos começar nossa aula. Então, a aula de língua portuguesa do primeiro ano do ensino fundamental. Vamos lá? Por que é que nós temos que conhecer as letras do alfabeto? Por que você acha que é importante a gente conhecer as letrinhas? Vou começar dizendo que não é só... Para conhecer letrinha por letrinha solta assim decorar. Não é isso o nosso intuito aqui hoje. Nós queremos mostrar para vocês que as letrinhas formam palavras e as palavras significam algo para a gente. Vamos dar uma olhadinha? Crianças, por que é então que a gente tem que aprender as letras do alfabeto? Será que é só para a gente decorar uma letrinha ou outra? Não, não é isso. Não é esse o nosso objetivo na aula de hoje. A gente quer que vocês entendam. Que as letrinhas juntas elas formam como se fosse uma mágica. Elas construídas juntas formam significados. Significados, isso mesmo. Quando eu junto uma letrinha com outra, eu vou formando palavrinhas e ao escutar ter a sonoridade dessa palavra, eu lembro de uma imagem, de uma pessoa. Quer dar uma olhadinha? Vamos lá? Nesse próximo slide você vai ver o meu nome. O meu nome é Bianca. Ele começa com a letra B. Quando eu escuto Bianca. Eu lembro de mim, ele tem significado para mim. E que por sinal, esse é o nome que eu mais ouço em toda a minha vida, porque ele tem sentido para mim. Então observem, a gente entende e a gente constrói o aprendizado quando a gente entende que as letrinhas fazem essa mágica e juntas elas trazem significado pra gente. Aqui começa com a letra B. Mas vejam só, começa com a letra B e tem algumas outras letrinhas. Essas letrinhas quando se juntam formam o meu nome. Olha só, esse é o meu nome que vocês estão vendo na tela. E mais do que isso, quando se fala o meu nome, vem a mim. Significa muito para mim. E é o nome que eu mais escuto em toda a minha vida. E o seu, como é? Começa a refletir nos nominhos que você tem aí na sua casa, que fazem parte da sua família. Aqui comigo tem a Elvia, e agora a gente vai trabalhar o nominho dela. Elvia essa minha amiga aqui que eu mostrei para vocês começa com essa letrinha aí, a vermelha, que é o um nome Elvia, letra H. O H, no início das palavras, ele não emite som. Então a gente fala direito aqui, ó. Elvia, Elvia, começa com a letrinha H. Já que a gente está estudando pro Elvia as letrinhas do alfabeto, eu vou pegar aqui a letrinha do meu nome e vou tocar na tela só ela, vamos lá? B Letra B. Como vocês viram, a gente já escreveu Bianca. Mas quando a gente muda as letrinhas, conhece o alfabeto, a gente pode construir outras palavrinhas. Vou agora escrever outro nome de uma amiga que eu amo muito. Vamos lá? Bruna. Olha só, começa com B e tem outras le letrinhas aqui. Eu mudo algumas letrinhas. Legal, né? Agora, quando eu falo o nome Bruna, eu imagino ela. Olha só. Esse nome também tem um significado para mim. Agora eu vou trabalhar com a letrinha da minha amiga Elvia, que é a letra H. A letra H, quando a gente muda as letrinhas também, formam outros nomes. Eu tenho um primo que se chama Hugo. Olha só a construção do nome dele. Então, a Elvia, que está aqui do meu lado, também começa com H e Hugo também. Logo, quando eu ouço esse som, presto atenção na sonoridade desse som, me remete ao meu primo Hugo, que está aí. Agora vamos dar sequência na nossa aula? Agora nós vamos fazer a leitura do nosso alfabeto. Bora lá comigo? Atenção: quando formos falando as letrinhas, não é interessante a gente só falar por falar sem olhar. Para vocês, crianças que ainda estão. Para dominar o alfabeto, é importante que vocês olhem a grafia da letrinha. Então, com o dedinho, vamos lá, prepara o dedinho aí, que a gente vai começar. Letra A. Será que tem alguma pessoa na sua família que começa com a letra A? Com a letra B. Oi, Bianca. Com a letra C. D. E. F. G. H. I, J. E aí, tem algum animal de estimação que a gente pode falar que começa com J? Ou mesmo um animal do zoológico? K, L, M, N, O, P, Q, R. Conhece algum animal com a letra R? Eu conheço vários. E você, ah, conhece? Ah, conheço bastante também. Fale um pra gente. Rato, rinoceronte. Dois, ela falou. Meu Deus, vamos continuar. Agora com S. Conhece alguma pessoa, Proelva, que começa com S? Também conheço. Qual é a pessoa que você conhece? Sônia. Sônia. T. U. Gosta de alguma fruta que começa com U? Eu amo. Adoro. Qual é a fruta? Uva. Eu amo também. V. W. X. Y. Z. E no zoológico, você conhece alguma, hum... algum animal que começa com a letra Z? Três segundinhos para vocês pensarem. Um, hum, vamos vamos lá. dois, três. Cheio de listras e é parente do cavalo? Quem hum... é? É a zebra. Então vamos continuar nossa aula. Vamos lá? E onde é que nós podemos encontrar as letras? Onde é? Para pensar aí na sua casa. Onde é que nós encontramos as letrinhas? Ah, Pro Elvia, você pode me dizer algum lugar que você olha e fala aqui tem letrinha? Posso. Olha, aqui mesmo no estúdio de gravação, nós podemos ver vários cartazes que você aí de casa não está vendo, mas aqui nós podemos ver que tem a escrita formada por letras. O painel aqui. que mais? Agora, eu escrevi algumas opções aqui. Então, temos aqui livros. Quem gosta de livro levanta a mão. Eu, em jornais, onde a gente vê noticiários, temos em revistas aí, gibis, temos também em placas da rua. Quando você anda de carro aí com a sua família, você consegue visualizar várias placas que também além de escrita, tem imagens pra gente pensar. E também no mercado, hum. pro Elvia, falando em mercado. Sabe? a gente cantar uma musiquinha que eu lembrei agora que tem a palavra mercado. Você topa? Topa, vamos, então, vamos lá. Vamos ver se é a mesma que eu também lembrei. Será que nessa musiquinha tem uma formiga? Será? Mas antes a gente vai mostrar hum. uma imagem para vocês. Vamos lá então, vamos olha lá. aqui. Vamos cantar. Pro Elvia, você tá olhando aqui essa imagem, não tá? Estou. O que, que você tá vendo? Será que a musiquinha que a gente vai cantar fala sobre jacaré, Pro Elvia? Jacaré? Hum, nessa imagem não me traz nada que faça lembrar de um jacaré. Então já sei. O que a gente vai cantar a musiquinha? Hum, com certeza é dinossauro, pro Dinossauro, mas ah, certamente deveria ter algum dinossauro aqui na imagem e não tem, crianças. Será que é de dinossauro? Eu acho que a pro Bianca está confundindo. Eu também acho que eu estou bem maluquinha. A gente vai olhar agora. Qual é a música que nós cantaremos? Estamos vendo aqui uma formiga e um mercado. Fui ao mercado. Tá vendo que o meu dedinho aqui, ó, meu furabolo tá aqui comigo? Vamos lá? Atenção. Fui ao mercado comprar café. Veio a formiguinha e subiu no meu pé. Eu sacudi, sacudi, sacudi. Mas a formiguinha não parava de subir! Uau! Muito então, bem. essa é a musiquinha de hoje. Pro Bianca, e se agora na nossa leitura a gente deixássemos o ritmo de lado e só falássemos as palavras? Vamos tentar? Vamos tentar? Vou fazer a leitura do texto agora, sem cantar. Fui ao mercado comprar café. Veio a formiguinha e subiu no meu pé. Eu sacudi, sacudi, sacudi. Mas a formiguinha não parava de subir. Olha só a formiguinha aqui, hein? Que bonitinha. Vamos continuar nossa aula? Atenção: agora a ProBianca circulou duas palavrinhas aqui nessa, nessa nossa musiquinha. Vamos dar uma olhadinha por que é que a ProBianca circulou? Temos aqui a palavrinha fui, que é a primeira da nossa música. Fui, está circulada de vermelho. Então, circulando aqui de vermelho, a gente consegue ver que a palavra começa com, com F. Mas vejam só se a ProBianca está maluquinha ou se a gente pode refletir nisso. Também circulei essa palavrinha aqui, ó formiguinha. A primeira palavra fui e a segunda que eu circulei de vermelho, as duas começam com F, mas são palavras diferentes para Bianca. Começa com a mesma letra, como que pode? Hum, sabe o que é, crianças? É que, embora as palavras, as letras iniciais sejam as mesmas, as letrinhas em sequência são diferentes. E o que, que tem a ver isso para Bianca? Acontece que aí a palavra muda o significado. Então aqui é fui e aqui é formiguinha. Ambas começam com F, mas são diferentes. Vamos para o próximo slide agora. Agora aqui é ao contrário. Eu circulei outras duas palavrinhas, mas que terminam igual. Será que são as mesmas palavrinhas? Será? Vamos conferir. Então olha só, circulei aqui café. Aqui eu circulei pé. As duas terminam com a letra. E com acento agudo nas duas. Ah, será que é a mesma palavrinha? Não, né? Então vamos pensar um pouquinho. Não é a mesma palavrinha. O que, que difere as duas? Então vamos pensar no café. O café começa com C, o pé começa com P. São palavras diferentes. Então, como a gente viu no slide anterior, pode começar igual, mas a construção das palavras é diferente, o que torna o significado diferente. A mesma coisa aqui. Quando as, palavras, as últimas letras são iguais. Também diferencia de acordo com a construção das letrinhas que a gente faz. Certo? Vamos continuar a nossa aula? Já que a gente cantou, Proélvia, a musiquinha da formiguinha no mercado, vamos convidar eles para ir no mercado com a gente? Vamos todo mundo? Vamos? E tem mais, crianças, eu tenho um desafio para vocês. Já que a gente vai no mercado, eu quero convidar vocês a explorar as mercadorias que temos lá. E será que a gente consegue encontrar um item do mercado que começa com cada letra do alfabeto? Será? Vamos dar uma olhadinha? Então, olha só. Proélvia, aqui, você lembra de alguma coisa no mercado que começa com a letra A? Há ah, um produto que eu gosto, que eu uso bastante para cozinhar. Azeite começa com a letra O. Ah, azeite começa com A. Azeite, muito bem. Aqui, eu selecionei o arroz. Que é outro item que começa com a letra A. Arroz. Agora vamos para a letra B. E com a letra B, Proélvia? Tem algum item, será? Você em casa consegue lembrar? Algum item que começa com a letra B? Pensa bem, reflete, pergunta para quem está aí com você, da sua família em casa. Um item que começa com a letra B. A ProBianca selecionou uma coisa deliciosa aqui com a letra B. Olha só! O bolo. Como será que é escrita? Do bolo. Vamos dar uma olhadinha? Então, olha só: bolo começa com B, termina com O. Legal! Agora, pensando no alfabeto, aqui eu já peguei um item com a letra A, um item com a letra B. Qual é a sequência do alfabeto? A, B, C. Vamos ver o que eu selecionei com C? Hum, que delícia! Um café. Café começa com a letra C. Vamos dar uma olhadinha na escrita dele. Café. Olha o C aqui. Então encontramos o item do mercado com a letra C. Joia! Vamos continuar? Com D, eu escolhi um doce. Doce começa com a letra D. Olha só a escrita dele. Então a gente vai ver aí a letra D, a letra O, a letra C e a letra E, constituindo a palavra doce. Agora vamos para a letra A. B, C, D, E! Vamos lá? Letra E. Esponja. Eu selecionei esponja, mas pro Elvia, você lembra alguma coisa no mercado que começa com a letra E? Extrato de tomate. E, nossa, que elaborado. Todo mundo Elver. chama de mona. Bolho extrato de tomate. <laughs> extrato de tomate. Olha, peguei ela na curva aqui ela foi bem, hein? Cozinheira, professora, <laughs> cozinheira, mãe. É isso aí. Esponja começa com a letra E também. Agora, eu estou lá em casa aprendendo a fazer bolo. E olha, dessa vez não é bolo de caixinha. Então, para fazer bolo, eu já sei que precisa de farinha. Farinha. Que letra vai começar a farinha aqui? F, farinha. Começa com F, termina com A. Essas são as letras que eu utilizo para escrever farinha. Agora, vamos para a próxima. F, G. Hum, a ProBianca ama também. E vocês gostam de gelatina? O que, que vocês gostam de comer aí que tem G? Pensa um pouquinho no mercado. O que mais tem? Eu coloquei só uma opção, mas tem ó, muitas. Aqui eu coloquei gelatina, que começa com a letra G. Termina com A e eu uso essas letrinhas aqui, tá vendo? Como eu disse lá no início, a importância de você conhecer o alfabeto é além de decorar suas letrinhas. Não, não é isso. A gente quer que vocês leiam e escrevam muito bem. Então, entendam as letras como se fosse um conjuntinho que, quando dançam juntas, formam palavrinhas. E é isso que a gente está fazendo aqui. Então, GH, hambúrguer. Selecionei aqui hambúrguer. Como eu disse, lá é o mesmo caso do nome da Proélvia. Proélvia começa com a letra H, só que quando vem no início não tem som. Então, hambúrguer. Vamos para a próxima? Também achei lá no mercado um isqueiro. Isqueiro começa com I. Olha só quantas letrinhas eu uso para escrever isqueiro. Legal! Agora, gente. Eu amo essa fruta. E vocês aí, também amam? Hum, é uma delícia, não é? Jabuticaba. Jabuticaba. Olha só a leitura por ajuste que eu faço em casa. Família, tá aí uma dica para vocês. Quando eles recebem as atividades da escola em casa, e se trata de leitura por ajuste, como, por exemplo, músicas, parlendas e até mesmo palavrinhas, pega o dedinho furabolo da criança, coloca embaixo, para ela entendendo a sonoridade da palavra e analisando aqui com as letrinhas que se usa, olha, jabuticaba. Aqui está essa frutinha deliciosa. Vamos para a próxima? Andando lá no mercado, encontrei a minha prima e o nome dela é Karina. Karina aqui começa com K. Essa letrinha aqui não nasceu no Brasil, crianças. Ela não nasceu aqui na nossa terra, no Brasil. Ela não é uma letra brasileira. É uma letra que veio de outro país. Mas tem um sonzinho aqui do C também. Então, essa é a Karina. Oi, Karina! Vamos para a próxima? Ai, que delícia! Frutas. Laranja. Laranja. Começa com a letra L. L de laranja. Agora, vamos na maçã. Maçã começa com M. Você conhece alguém que começa com a letra M? E aí, reflete um pouquinho. Lá na sua sala de aula, você lembra de algum amiguinho que começa com a letra M? Já adianto que a minha mãe chama Maria. Logo, ela começa com M. E você prova, conhece alguém que começa com M? Conheço muitos. Quem é? Ainda. Conta! Meu filho e aluno, Matias, também perfeito, começa com M. É, perfeito. Matias também começa com M. Agora, vamos para a próxima letrinha do alfabeto. Nozes. Também tem lá no mercado nozes. Então vamos ver como é escrita de nozes. N de nozes. Olha só as letrinhas que eu uso para escrever nozes. Agora tem uma coisa que eu também amo comer. E você, Próia, gosta também? Adoro. Gosto hum, muito. Eu também. Ovo. Que letra começa ovo, crianças? O. -vo. Começa com o ovo. Ó, a letrinha por ajuste aqui embaixo da palavra, tá vendo? Agora, continuando. Hum, quem é que não gosta, não é mesmo? Pão. Pão. Olha lá como se escreve. Pão. Começa com P. E a escrita leva essas outras duas letrinhas. É uma letrinha, é uma palavrinha que tem poucas letrinhas, mas não deixa de ser um significado maravilhoso, que é pão. E aí, você gosta de pão? <laughs> Vamos continuar? Também tem lá no mercado queijo, queijo que começa com q, termina com o. Essa é a escrita de queijo. Vamos ler queijo. Vamos para a próxima. Aqui selecionei também rabanete, rabanete. Que letra começa rabanete? Rabanete começa com r. Olha que palavra grandona! Veja quantas letras eu utilizo para escrever rabanete. Agora, outra palavra também que usa bastante letrinhas é sabonete. Começa com S, letra S. Sabonete. Vamos continuar? Nossa volta ao mercado. Essa fruta também é uma delícia e a gente costuma usar ela em saladas. Então, esse é o tomate. Tomate começa com a letra T. T de tomate. E olha só, Proélvia. Usamos aqui um exemplo no início da aula de uva. E aqui temos uma uva. Uva começa com U, U de uva. Agora, também lá no mercado, a gente consegue comprar vela. Vela começa com V e termina com A. Vela. Ainda andando no mercado, encontrei esse meu amigo e o nome dele é William. Começa com W. O W também é uma letrinha, crianças, que não nasceu aqui no Brasil, não nasceu na nossa terra. Ela é estrangeira, mas ela já foi também incorporada ao nosso alfabeto e merece respeito devido, certo? Então aqui o William e agora Amo xícaras e lá no mercado também dá para comprar xícara. Então começa com X, X de xícara. Começa com X, termina com A. Esse foi um aluno meu ano passado e o nome dele é Iago. Iago tem o som do I, mas não é. É a letra Y. A letra Y também, adivinhe só, não é uma letrinha que nasceu aqui no nosso país. Ela é estrangeira, mas, como as outras, também já foi incorporada ao nosso alfabeto. Finalizei o mercado e fui passar no caixa. E a moça do caixa, muito simpática, que me atendeu, tem o um nome, sabe do quê? O nome dela é Zélia, Zélia, que começa com Z, termina com A. Acabou, finalizou a nossa volta ao mercado. Mas eu tenho aí uma dica para vocês fazerem em casa, no caderninho da escola, que é essa aqui. É um varal de palavras. Eu vou sugerir para vocês, para a semana que vem, escreverem aí três palavrinhas que começam com a letra A. Eu sugeriria que fosse nome de pessoas. Que vocês vão associar com mais facilidade. Então, três nominhos de familiares ou amigos da, da escolinha, com a letra B e mais três com a letra C. Certo? Crianças, espero que vocês tenham gostado da aula. Um grande beijo, um enorme abraço, de longe, mas bem apertadinho, certo? A gente se vê na segunda que vem. E, Proélvia, vamos dar tchau? Vamos! Pessoal, se cuidem! Aqui é a ProBianca. A gente vai se encontrar segundas-feiras aqui, crianças. Então, um grande beijo, um abraço bem apertado, mas de longe. Um beijo e até mais! Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Paula Estouco e hoje eu estou aqui para contar uma história para vocês. A história que eu vou contar hoje é de Bem Com a Vida. Quem escreveu foi uma autora, Anier Ribeiro, quem ilustrou foi a Silvana Rando e é da Editora do Brasil. Filó, a Joaninha, acordou cedinho, abriu a janela de sua casa e disse. Que lindo dia! Vou aproveitar para visitar a minha tia. Alô, tia Matilde. Posso ir aí hoje? Vem assim, Florzinha. Vou fazer para você um suflê de abobrinha. Filó vestiu seu vestido amarelo de bolinhas pretas, amarrou uma fita azul no chapéu de palha, calçou seus sapatinhos de verniz. Passou o batom vermelho, pegou o guarda-chuva e saiu pela floresta toda elegante. Andou, andou e logo adiante encontrou a borboleta. Que lindo dia, loreta! E pra quem se guarda-chuva então, filó? Ah, é mesmo, falou a joaninha e voltou para a sua casa para deixar o guarda-chuva. De volta à floresta, sapatinhos de verniz, disse o sapo todo feliz. Que exagero, hoje nem tem festa na floresta. Ah, é mesmo, respondeu a joaninha e foi para casa trocar os seus sapatinhos. Fita azul não combina nem um pouco com o vestido amarelo, disse o grilo caramelo. Ah, é mesmo, disse a Filó, e foi para a casa trocar a fita. Batom vermelho melhor o rosa, diz que a moça toda prosa. É mesmo, disse a Joaninha, e foi ela para a sua casa trocar a cor do batom. Chapéu de palha que horroroso! Por que não uso de pena? Disse a Aranha Filomena. Ah, é mesmo! Disse Filó e foi para casa trocar o chapéu. Vestido de bolinhas? Estão fora de moda! Por que não usa listrado? Disse logo o Pernilongo mal-humorado. Cansada de tanto ir e voltar, Filó resmungava pelo caminho. O sol estava tão quente que a Joaninha mudou de ideia e desistiu do passeio. Chegando em casa, ligou para a tia Matilde: Titia, vou deixar a visita para outro dia. Está bem, Filó, mas o que aconteceu? Ah, tia Matilde, acordei cedo, me arrumei bem bonita e saí andando pela floresta, mas no caminho. Lembre-se, filozinha, gosto de você do jeitinho que você é. Vem amanhã, estarei te esperando com um suco de hortelã. No dia seguinte, Filó acordou de bem com a vida. Colocou o seu vestido de bolinhas pretas e amarelo, arrumou a fita azul no chapéu de palha, calçou seus sapatinhos de verniz, passou o seu batom vermelho, pegou o guarda-chuva e saiu andando pela floresta toda elegante. Mas desta vez só parou mesmo para descansar no gostoso colo da tia Matilde. E aí? Vocês gostaram da história? Eu espero que sim. Um beijo então e até a próxima! Olá, turminha do primeiro ano! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Elva Oliveira e vou estar aqui com vocês nas nossas aulas de matemática. E hoje nós vamos falar sobre os números e quero apresentar para vocês a minha parceira, amiga, professora Bianca. Digam olá para os nossos alunos para Bianca. Olá, crianças! Sejam bem-vindos a mais uma aula e vamos aprender aqui agora com a Pro a matemática. Isso, nossa aula de hoje então vai falar sobre o quadro numérico, primeiro ano. Então bora lá começar. Nós vamos primeiramente pro Bianca compor os números. Para nós compormos os números, nós vamos lembrar um pouquinho da composição numérica. Vou pedir aqui a ajuda da Pro Bianca. Aqui na minha mão eu tenho algumas fichas. Olha só. Vamos estar tá relembrando que número é esse? É isso mesmo, é o número 20. E este aqui qual é? Isso que galera esperta! Eu tô ouvindo daqui vocês falando o número 30, só que agora eu vou falar outro número e quero ver você compondo esse algarismo. Vamos pensar no 26. A Probianca vai me entregar aqui. Olha, o 6. Será que 26 eu faço dessa forma? O 20 e o 6 do jeitinho que eu falo? Será, Probianca? Será que é dessa forma que eu componho? Ou eu coloco o 6 na unidade? E ele fica composto dessa forma, porque dentro do 26, turminha, eu tenho 20 algarismos e mais 6 unidades. Olha só, vamos para mais um exemplo: vamos pensar agora no 41. Obrigada, Probianca. Olha só o 41. Eu não componho desse jeito, 41, eu componho deste jeito o algarismo 41 o 1 um faz parte da unidade, e eu tenho certeza que você já está craque sobre isso, já aprendeu muito, e nós estamos hoje relembrando. Mais um exemplo. Vamos pensar aqui no 20. Escolhe um número pro Bianca. Eu vou escolher o número 5 pro Elvia. 5, então vamos compor aqui o 5. Olha só. 20, eu não faço 25 desse jeito. Senão esse número ele vai ser transformado em outro, porque Cada lugar que eu coloco o número, ele tem um valor posicional. Então ele vai ser o 205. Para ele ser o 25, eu costumo dizer para meus alunos que a gente esconde o zero e a unidade é trocada por 5. Então agora nós vamos ver esses números lá no quadro numérico. Bora lá, Pro Bianca? Bora lá. Vamos construir juntos o quadro numérico, que é uma das atividades do quinto bloco da Prefeitura Municipal de Tatiba. Vamos lá então? Olha só. Vamos lá. Zero. Vamos falar o nome do algarismo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos dar uma paradinha aqui. Esta linha aqui. Compõe as unidades do nosso sistema decimal. Então, até o 9 são os números que eu chamo de unidade. Nós vamos agora pensar na primeira dezena. Bora lá pro Bianca. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.

Nós temos cinco dezenas aqui no nosso quadro numérico. Agora eu gostaria que vocês prestassem muita atenção. Tem algumas regularidades no nosso quadro numérico e nós vamos observar e descobrirmos agora mesmo. Vamos olhar agora para a linha. O quadro ele é composto por linhas. Olha só: a linha do 10, a linha do 20, do 30, do 40, do 50. E nós vamos agora prestar atenção só na linha, tá bom? Quando eu falo zero, um, dois, três, o que é que está acontecendo com os números? O que é Pro Bianca que está acontecendo que será, com os números? O que será? O que está que acontecendo quando eu falo zero? Depois eu falo um, dois, três, Está aumentando ou está diminuindo? Eu tenho a impressão que está aumentando para tá tá certo. Quanto? Hum, temos que refletir agora. Quando eu falo zero, depois eu só falo um, depois eu falo dois. Olha, se eu fizer isso com os dedos, quantos dedos estão tá aumentando? Ó, zero, um, dois, olha quantos dedinhos eu estou subindo por vez. Três, de um em um, né? Quatro, de um, em um cinco, seis, de um em um eu estou subindo. Então, nas linhas, o que está acontecendo é que está aumentando mais um, é o próximo número. Então é mais um, está aumentando de um em um. Agora, mudando nosso slide aqui, nós vamos olhar volta um pro Bianca. Isso! Vamos olhar agora essa parte do quadro que nós chamamos de coluna. São as colunas, olha, tá vendo? Vermelha, amarela, verde, azul, roxa, cinza e todos os tons aqui. Quando eu olho para a coluna de cima para baixo, o que, que eu vejo? 0, vamos olhar a vermelha. Vamos lá, primeiro ano: 0, 10, 20, 30, 40, 50. Será que também está aumentando mais um? 0 mais 1 um é igual a 10. Será, Bianca 0 mais 1 um. um é 10. Será que na coluna, quando eu vejo a coluna, que está aumentando também mais 10 ou mais um? Hum? E agora? É bom refletir. Será que está aumentando mais 5? Mais 2? Olha só, 0. Vamos contar, primeiro ano, até chegar no 10 e sabermos quantos dedinhos nós estamos levantando? Com Vamos certeza, lá, então, primeiro eu. ano, olha. 0 zero é 0, zero, zero, mãozinha. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10 10 dedos nós levantamos. Então, nós descobrimos que nas colunas está aumentando de cima para baixo mais 10. E se, por exemplo, pro Bianca eu fizesse assim: ó, de baixo para cima, 50, voltei para o 40. O que está acontecendo? Continua aumentando pro Elva e agora você me pegou. Hum. Será que as crianças em casa conseguem perceber o que será que está acontecendo? Está voltando, olha, ele está voltando, hum. então ele está diminuindo. Diminuindo quanto? A mesma quantidade. Está diminuindo 10 algarismos. Então, no quadro numérico, eu consigo explorar esses números. Lembrando que os números nós usamos em vários lugares da nossa vida, no nosso dia a dia. No nosso celular, quando a gente anda pela rua, nós vemos os panfletos, os cartazes. Os números podem indicar quantidade. Eles podem indicar idade, que nós vamos ver daqui a pouco. Vou contar um segredo <laughs> para vocês, crianças. Nós vamos revelar a nossa idade hoje. Hum. Ai, pro Elvia, será que é uma boa? É, pro Bianca, nós chegamos Ai, aqui e nós vamos Deus revelar vem, tudo sobre nossa vida e vamos começar pela nossa idade. Para falarmos da idade de alguém, a gente usa o número. Quantidade em receita, nós usamos números. Para ligar para alguém, nós precisamos do número do celular e aquele número não vai indicar a quantidade, ele vai indicar um, um número, um símbolo que eu faço um código, uma digitação e faço a ligação. Então, o número ele é muito importante na nossa vida, viu, turminha? Hoje nós estamos explorando ele especificamente no quadro numérico. Então, para dar continuidade, nós vamos pro próximo slide. Nós vamos retomar o nome dos números. Eu tenho certeza que você já sabe todos eles. Então hoje nós vamos estar relembrando e falando o nome de cada algarismo do zero até chegarmos aos 50. Bora lá comigo agora? Zero, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove.

Então a gente consegue fazer essa relação com os números. Ó. 31 tem que ter 1 um na unidade. 32, eu não posso escrever, tentar escrever o número 32 se não tiver o 2 na unidade. 33, 34, 35, 36, 37. Olha o 38, ele formado por 30, então o zero está escondidinho aqui no 38. E o oito que eu falo por último é o número da unidade. Fica a dica, hein, galerinha? O último número que eu abro a boquinha para falar é o que representa a unidade. Trinta e nove, quarenta, quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quarenta e quatro, quarenta e cinco, quarenta e seis, quarenta e sete, quarenta e oito, quarenta e nove e. 50, olha só! 50. Eu costumo dizer que quem está puxando o trenzinho, quem está na dezena, é o 5. Olha, 50, lembra o número? 5. 40 me remete ao número? 4. 30 me faz lembrar do número? 3. Então, a composição dos nomes, dos algarismos, ela está relacionada com as unidades, dos números aqui da unidade. Combinado, turminha? Vamos agora para o nosso próximo slide. Que dia é hoje? Hoje é segunda-feira, dia 10 de agosto. Olha só, para eu marcar a data do dia do mês, eu também preciso do número. Dia 10 no mês. Então, nós estamos representando ele aqui no quadro numérico. Vamos achar. Faz de conta que você não sabe qual é o dia 10. Então, nós vamos contar. Nós vamos contar até chegar no 10. Bora lá comigo? Vamos lá? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Achei o número, tá? Então, olha, nós já localizamos o número 10. Mais uma informação, sabe aquela informação que eu falei que nós íamos revelar o nosso segredo da nossa idade? Ah, nós vamos daqui a pouquinho, sim. Mas primeiro, nós vamos mostrar aqui no quadro numérico a idade dos alunos do primeiro ano pro Bianca. Boa ideia. Geralmente os alunos do primeiro ano, eles têm em média de 6 a 7 anos. Então vamos encontrar esse número aqui, olha só. 6 7 Que é um número que marca a contagem de tempo, o tempo da sua vida, da sua idade. Agora, tan, que toque os tambores. É a idade da ProBianca. Apareceu aqui um número. Apareceu aqui um número. Como é que eu chamo esse número que apareceu? Ele é composto do número 2 na dezena e o 9 na unidade. Lembra da dica? O que está na unidade é o último que eu falo. Eu não posso, por exemplo, galerinha, falar assim: 2 e 9. Que número que é esse? Quantos anos você tem? 2 e 9. Ou então falar 9 e 2, de qualquer ordem. Aí ah, eu estou vendo o número 9 e o número 2. 9 e 2. Não posso, eu tenho que respeitar a ordem. Primeiro eu vou abrir a boquinha para falar o nome da dezena. O 2 faz parte da dezena, da segunda dezena, do 20. Então eu vou falar 20. Vinte... 9. Pro Bianca, <laughs> parabéns, hein? 29 aninhos muito bem vividos. Muito. Agora, o desafio tem que ser completo. Agora vem a minha idade, da Proélvia, muito bem vividos também. Está aqui, hum, como é que eu falo este número? Como eu chamo esse algarismo? Olha só, ele está na família do 30. Então, ó, primeira coisa que eu falo é olhar para a dezena. Ele é composto por dois algarismos. Então ele está na dezena. O 3, eu já sei que eu vou chamar de 30. E o 8 eu vou ler 8. 38. Parabéns para mim também. Muito bem vividos também. Muito bem explorado pelos alunos que eu amo. Um beijinho para todos vocês, hein? Olha só, então aqui na nossa idade, no painel, alunos 6, 7 anos, pro Bianca, 29, pro Elvia, 38. Agora nós temos que pensar numa outra dica: quanto mais longe o número estiver do zero, maior ele é. A quantidade em referência é maior. Quanto mais pertinho ele estiver do zero ele representa menos quando eu estou falando em quantidade. E idade se refere a contar os anos vividos. Então, neste caso, nós vamos trabalhar e pensar nisso. Qual o número que é o maior dentro desses que está em destaque aqui no quadro? É o 6, é o 7, é o 29, é o 38. Qual deles, hein, Probianca? Pensando no que você disse antes, que o mais longe é o maior, o mais longe do zero é o maior, eu penso que o maior dali que está selecionado é o 38, eu acertei? Isso mesmo, você acertou, Babianca. Olha, ele está na terceira linha, ele está mais longe. O 6 e o 7 compõem a primeira linha do quadro. A na segunda não tem destaque, o 29 da Probianca está na terceira linha e o 38, na verdade ele está na quarta, né, galerinha? Ele está na quarta linha. Então ele está mais longe do zero. Ou seja, quem tem 38 anos, como a Proélvia, tem mais tempo vivido do que a ProBianca ou mesmo vocês alunos. Agora vamos pensar ao contrário. Quem tem menos tempo vivido, Olha lá, Pro Bianca. Agora pensando aqui, uhum. olhando de novo para o nosso quadro numérico e analisando ele, Sim. qual é o menor número em destaque? Referência às idades. É o 38, o 29, o 7 ou o 6. E aí. Pensando ainda no que a prova deu como dica de que quanto mais longe, maior, então quer dizer que quanto mais perto, o menor. Então, olhando o seu destaque, Proélvia, eu falaria que é o 6. É isso mesmo que ele está mais pertinho do zero. Então, em referenciar a quantidade, ele é o que menos viveu, é o mais novo que nós chamamos se nós falamos de idade, é o mais novo. Pensando agora ainda nos números, nós vamos trabalhar uma outra forma de pensar. Bora lá para o próximo slide. Nosso número agora de referência é este aqui composto por duas dezenas e cinco unidades. Quero ver se você já aprendeu qual é o nome dele. Vamos voltar para o quadro numérico, olha só. Ele está aqui na família do, olha, do conjunto do 20 e composto por dois algarismos. Olha as dicas. Então ele é da dezena, a classificação dele e cinco na unidade, que é o que eu vou falar depois. Então eu chamo ele. Vamos falar junto para o Bianca. Para vamos. Todo mundo vamos sim. Esse nome, o nome deste número é 25! O 25 é o nosso ponto de referência, pessoal. Então, no 25, eu quero que vocês descubram e vejam aqui comigo, observando quem é que está acima do 25. Qual o número que está em cima do 25? Quem é? Já descobriram? Então, vamos ver aqui no nosso quadro? É isso mesmo composto por uma dezena e 5 unidades. Como que eu chamo este número? Olha só, ele está nessa linha aqui do 10. Será que eu vou chamar de 10, 5? Será que é assim? Não, pessoal. Essa linha ela tem os nomes diferentes. Neste caso, eu chamo de 15. Para o eu não consigo. Eu não lembro ainda como é que fala o nome dos números. Então, eu vou te dar mais uma dica. Este você conhece? É o 10. Então, continua contando a partir dele, continua falando o nome dos números a partir do 10. Vem comigo, vamos lá, olha. 10, 11, 12, 13, 14, 15. E sempre usa ó, o seu dedinho fura bola para te ajudar. Que onde você para, você lembra. É o 15. Parei nele o nome dele. Agora, nós vamos pensar num outro número aqui no quadro. Eu quero o número que está. Abaixo do 25, que é o nosso número de referência. Quem é o número que está embaixo do 25? Ah, ele apareceu aqui! Ele é composto por três dezenas e cinco unidades. Como eu chamo esse número? Como é o nome dele? Olha, eu sei que esse é o 30, então eu vou falar 30 e 5. Em cima do 25, 15. Embaixo do 25. 35. Agora nós vamos pensar no que está à direita e à esquerda desse número. Vamos primeiro pensar na esquerda? Quem está à esquerda do 25? É o que vem antes um antes. Um antes do 25 eu chamo de 24. E quem está à direita do 25? É um depois. É um número maior. Eu chamo de 26. e 6. Agora, lembrando e pensando dessas condições do número, nós vamos agora para um desafio de sequência. Vamos pensar na sequência do próximo slide. Vem comigo, galerinha! Aqui, o desafio da sequência numérica também é uma atividade proposta agora no quinto bloco de atividades da Prefeitura do Município de Itatiba. Então, nós vamos lá olhando o que, que está pedindo nesse desafio da sequência numérica. Eu vejo aqui um número 13, o 23, o 33 e não sei quais são os próximos números pro bianca. Eu não sei que virão. Eu preciso descobrir o que, que está acontecendo nessa sequência da reta numérica. Será que está aumentando? Os números estão sendo diminuídos? Quantos números de diferença? E para isso, nós vamos usar algo que a gente usa muito no primeiro ano, os nossos palitinhos. Nós vamos estar usando os nossos palitinhos e eu vou ensinar a vocês como descobrir essa sequência. O número 13, para chegar no 23, olha só o que, que ele precisa: aumentar ou diminuir? Eu tenho 13, é como se fosse num jogo. Eu estava no número 13. Agora eu estou no número 23. Será que eu andei com as casinhas do jogo? Eu retrocedi. Perfeito para Elvia. Será? Pensando naquela dica, pro Bianca: quanto mais longe do zero, maior é o número. Uhum. Será que ele está aumentando? 13, 23, olha, mudou a dezena. 33 são três dezenas. Olha, vamos olhar aqui de novo para esse número com muito carinho. Dois algarismos. Dois algarismos, dois algarismos. Eu tenho certeza que eu já ouvi alguma criança agora gritando: Empatou! São iguais! Tem tudo igual. Dois, dois, dois. Hum, então agora vamos olhar para a unidade: três, três, três. Empatou de novo, Pro Bianca? Pro eu não sei. É. Fazer. Agora nós vamos olhar para a dezena do número: uma dezena, duas dezenas, três dezenas. Isso me indica que o número está aumentando. Mas ainda eu não sei quantos, quantos algarismos ele está aumentando, quantas unidades. Para isso, nós vamos usar o palito agora. Nós vamos usar aqui o apoio e nós vamos contar. Pensando que eu não sei quanto é 13, nós vamos então, começar a contar até chegar no 13. Vamos montar dois grupinhos. Então, vamos lá. Um, vou pedir para a ProBianca vir aqui para ficar de apoio. Um, dois, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 Essa quantidade representa o número 13. Agora eu vou pegar mais um pouquinho, ó, para a Bianca vai deixar aqui nessa tampinha. E nós vamos continuar contando para chegar até o 23. Então, olha, nós paramos no 13. Vamos continuar contando. 14, 15. Bem devagar, contando de um em um para que não errem. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Cheguei no 23. Então, esse montinho aqui, a ProBianca vai estar segurando para não misturar. E daqui a pouco a gente vai descobrir quantos palitinhos tem nesse montinho, tá bom? Vamos agora, então, olha, descobrir quantos palitinhos tem nesse montinho, a ProBianca vai me devolver, tá? Vamos contar agora esse montinho. Bora lá! Um, dois, três, quatro, cinco. 6 7 8 9 10. Então, o que que nós descobrimos com isso? Que eu precisei de mais 10 unidades para eu chegar no 23. Será que se eu estiver no 23 e usar mais 10, eu chego no 33? Vamos conferir? Vamos conferir então, olha, 23

Bingo! 33! <laughs> Descobrimos então que o nosso segredo é que nessa linha reta numérica os números estão sendo aumentados mais 10, de 10 em 10. A Propiang vai apertar ali o botão, nossa técnica. Olha aqui: 13 mais 10, 23, mais 10, 33, mais 10. Vamos contar então? Eu já sei que está mais 10. Então, esse meu bloquinho que está na minha mão é o que vai ser o meu suporte. Número 33. E se você precisar também, turminha, você olha lá no quadro numérico, que também ajuda bastante, tá bom? Então, olha, 33 mais 10, nós vamos descobrir a quantidade, né, Probianca? É isso mesmo. Então, vamos lá, vamos olha. Vamos lá. 33 é o meu número de localização. Então, vamos lá? 33, 34, 35... 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Então, o próximo número que vai aparecer aqui no slide é o 43, composto por quatro dezenas e três unidades. O próximo segredo eu já sei. Este número que eu estou, eu paro nele.

Eu finalizo a minha sequência numérica, galerinha. Espero que tenham gostado. Eu amei estar aqui com vocês e vou te falar uma coisa. Na semana que vem, o nosso encontro já está marcado. Vou esperar vocês com todo carinho e amor para nossa aula de matemática, né, ProBianca? Bianca? É isso aí, crianças. E a gente se vê na semana que vem. Tchau, tchau. Um beijo. Se cuidem. Tchau.